voi informațiile sportive să ne vă interesante, cu sirailara în numus railiur, hane sunt irmeni. Unicul gol lutor recaba lor academic FC trebuie să-i dit FC Husita sa 20 de novembru. Liverpool sa-i campion batasa super Europa ritmul lua să nu-l resensia. Boxista Floyd Mayweather ocupa e primera clasificação mundial. De que Sport Ministry te hau informação desportiva Srailar. Único golo Torre Caba, Lori Academic FC TV Sai DTFC, Husitasa 12 de novembro. Jogo contra Santasa 12 de novembro entre Academic FC contra DTFC, neve halau ia estádio municipal de quarta-feira, né? Ia duelo, né? Único golo Husitore Caba, sucesso Lori na equipa TV Sai DTFC, com score miss 1-0. Inicio primeira parte, equipa rua diretamente lança queira se ataque a Mamalu. Por isso, ameaças não pressão a Mamalu. Tamane, também em minuto rua no Resenima, Torre Caba. Consegue furar ele de TFC, por imura escorba 1-0. Quanto às Ponta Leste, na Fátima Fiarrance, e a oportunidade para campeão Liga Futebol Amadora. Duelo entre as Ponta Leste contra a Académica FC e a Zornaracia Liga Futebol Amadora termina o resultado empata 2-2. Vamos para la playa, pa curarte la luz. Jogo de Belau e Estádio Municipal de Lille do Mune, entre equipa rua Tungo Ambição As. Tamba Académica, a cara que sai russa zona de declaração. Enquanto as Ponta Leste, a cara que cobre-se na FAT em pontos, com liderança classificação provisória, lá lendo que o Nater FC. Início primeira parte, equipa rua, rala o jogo com cuidado, Liu. Quando né, lá não acontece a oportunidade de marcar golo. Jogo lá com minuto, no recimento, golo foi acontece e a jogo né. E busca jogador acadêmico FC, Torre Cava, Rolilore Cira, lidera 1-0. Della chiarma bella bella bagu fatia rili ni bella governo tawane ne governo matawane ne usba malok siro la bella bagu della chiarma bella ifraga sasa Clube estimado do CIO NTL, Academic FC, certeza ou na degrada da segunda divisão, a fim de derrotar o score MIS 2-3 contra Carqueto Dili FC e a jornada São Jacinto Rua LFA. Jogo entre equipe Rua Neverhalau e Estádio Municipal Dili, sábado, né? Entre a Academica no Carqueto Dili FC. Lá jogo cuidado desde o início da primeira parte. Academia FC, Coco, domina ali o jogo e a primeira parte. No minuto, São Jacinto Cia, jogador Rossi ganha. Torre Cava, Lourdes Academica FC. Lidera 1-0, no score fere mantento arbitro Husi AFC nebe lidera jogo ne termina jogo. Yeah,
Di segunda parte, trainer karketu Haryadi Hengkan, tenta halmudan sabanya kipa, lorenta nia jogador sir halal jogo humoris lutan.